You look like an Elvis fan. Nani. Nani. Yeah? Look. Coitado do pessoal, está aí de pé, meu. O pessoal está aí de pé. Não estás cansado de estar a pé? Não estás cansado de estar de pé? Não estás cansado de estar de pé? Não estás cansado de estar a pé? Não estás cansado de estar de pé? Não estás cansado de estar a pé? Não estás cansado de estar de pé?